Levantar aqui no local, tenente. Bom, no primeiro momento, segundo informação de familiares aí, pessoas aqui do local, chegaram duas pessoas, os indivíduos chegaram pela manhã e só ouviram os disparos. Em princípio não ouviram algum barulho de veículo, nada. E tivemos a informação aí que as pessoas, em princípio, seriam pessoas aqui da região que teriam efetuado esses disparos. Na casa, três pessoas residiam nessa pequena moradia aqui, duas já em óbito no local. Exato, duas do sexo masculino, duas pessoas já em óbito e uma pessoa foi encaminhada para o hospital, também em estado grave. Tivemos informações preliminares que um dos indivíduos teve uma passagem pelo sistema penal, ainda estamos verificando melhor. E tivemos informações também que, em princípio, havia algum envolvimento com drogas também. Você acredita que pessoas morreram por estar na companhia desse rapaz que já tinha passagens pela polícia, tenente? Pelo que nós obtivemos informações aqui no local, nos parece que sim. As pessoas que estariam acompanhando teriam, na verdade, sido alvejadas porque estavam em companhia dessa pessoa que já passou pelo sistema penal.